you, he's got you, he's squish you, he's fun you. D-O-E-Y. He's silly, he's gooey, he's sticky, he's glue you. D-O-E-Y. Look at all the colors. So many toys and one. Triple tap the friend and triple tap the fun. D-O-E-Y. Love until the day that you die. Ligue para o número na tela e peça seu doe hoje mesmo. Caramba, seu antes que nosso acabar. What's the time? Esse aqui, eu quero abrir esse aqui. Olha, mãe, era esse aqui que eu queria. Tem um cartão também, querido. Abre o cartão. Vamos pra fábrica da Playtime? Isso mesmo, meu amor. Certo, pessoal. O que vocês estão vendo agora é a sala de mistura. Nada de ir pra longe da Aqui mamãe, estivemos tá fazendo a nossa própria massinha por mais de 4 décadas. É tempo, não é não? Não tá nem me Os ouvindo, moedores que né? temos aqui embaixo deixam um molde mais macio. Misturamos os nossos... Então a máquina bate, puxa, enrola tudo até ficar bem borrachento. Mas sabe como é? Tudo começa com... Desliguem o maquinário! Vamos parem as máquinas! Tá me ouvindo? Tem alguém preso ali dentro! Não! Aguenta, Casey! Eu já tô indo! Escuta, vá na frente. Não espere por mim. Eu não vou deixar a Casey pra trás. E eu não vou sacrificar nosso plano. Não por culpa. Por culpa minha. Tome. Muito cuidado. Aqui embaixo, é diferente de tudo que você viu lá em cima. As coisas não tentam fingir ser o que não são. É o inferno. E a Playtime queria assim. Mas temos aliados aqui. Vá até eles. Ainda temos trabalho bom.
Eu sou Craftcorn. Você pode me ajudar com minha pintura? Me faça o azul, por favor.
lugar é verdade. É o inferno. Mas ela também não viu o que é o fim. Está pior agora. Pior do que nunca. Tente apenas ficar a salvo. Por favor, não pare a sua guarda nem por um segundo. Vou tentar ajudar quando puder. E aí, Cole? E aí, Norm? 2 horas, hein? Melhor hora do dia. Pois é. Então, em qual bloco você tá mesmo? Norte. Admito que não sei muito de lá. Nem devia. Segurança pesada? Segurança altíssima. Bacana. Sabe o que a gente tem no leste? Brinquedos batendo nas paredes, chorando pelos pais, pelos conselheiros, por qualquer um. Fica assim todo dia e noite. Isso fica na tua mente, tá ligado? Eu mataria por um canto seguro e silencioso. Entendi. Sabe o que temos lá no norte? Coisas. E seja lá o que forem, eles não são pessoas. Suas celas são mais como jaulas. São animais doentes, quebrados. Só instinto e fúria. Foi só o que sobrou deles. Claro, mas pelo menos você não deve ter que gritar como se estivesse mandando seus próprios filhos calarem a boca, tá ligado? Tipo, se você ficasse ouvindo lá. Ai, ótimo. Lá se vão 2 horas. Não tá fácil pra ninguém, não é não?
Mas o que é isso? Eu tô sentindo algo se contorcendo sob a minha pele. Um pequeno e invasivo germezinho. Depois de todo esse tempo. Ah, mas eu tô vendo. Você. Germezinho. Vamos se divertir com você. Você se desviou das sombras acima e só conseguiu se contorcer até este lugar ileso por puro acaso do universo e nada mais. Não há sombras aqui das quais possa se aproveitar. Apenas um chão sob seus pés. Lugares onde se souber. Não de mim.
obter vantagem. Parece perdida e desorientada. Respiração pesada é um indicativo de medo. E com razão. Vamos testar a resposta a este medo quando obrigado a reagir. Obrigado. Já pode prosseguir. Meu nome é Yarnaby. Novelo a hora de ser seu amigo. Aperte o botão para escovar minha juba. Escova, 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 escova. Uau! Você é um amigo pra lã de especial. Sem alguém como você pra amar, poxa, todos os meus fios com certeza iam se soltar. Meu nome é Yarnaby. Novelo a hora de ser seu amigo.
resista. Resistir só acelera o processo.
Sabe que nunca pensei que veria outro como você. Um humano. Isso mesmo, não um funcionário como você. Mas algo te torna diferente. Isso eu posso dizer. Apesar de não saber exatamente o que é. Ainda não. Os outros que você já enfrentou, 1170, 1188, 1222. Eu já fiz isso antes. Vamos tentar algo diferente desta vez. O Yarnaby. Por favor, torne isso interessante para mim. Irei tomar nota.
Olá, sou o Pianossauro. Eu era de uma banda e veio a batida do meteoro. Quero ouvir uma musiquinha que fiz só pra você. Olá, sou o Pianossauro.